pessoal, o trânsito fluiu e voltamos aqui, tá? Sentido Serra do Cipó. Estamos a 50, acho que é 50 quilômetros? 53. 53 quilômetros da Serra do Cipó. Agora vamos ver aí se... Aparentemente, né, aqui já é a parte mesmo do... Que vai até a cidade, né, que não vai ter mais tanto aquele tráficozinho ali de faixa urbana, né? Então seguimos aqui. Em sentido Serra do Cipó. É MG010. Ah, essa é a ali referência pra gente aqui, tá? MG010. Aqui fala circuito da Serra do Cipó. Essa é a que a placa tá falando. Seguimos aí, gente. Aqui é 80 por hora, tá, gente? Rodovia de 80 por hora, então vamos respeitar o limite da via. E vamos aí em busca de alguma cachoeira aí da Serra do Cipó, do Parque Nacional. Bem estreitinho, sem acostamento, então realmente tem que andar no limite. Não oferece condição de você querer abusar da velocidade. Já estou aqui informando Jaboticaba. Não consegui ler, melhor. Não consegui ler. Mas estamos aí. Estrada Real. Foi a estrada real, tá, gente? Estrada Real tem bastante lugar que ela passa. Aqui estamos indo aí nessa estradinha aqui, MG010. O horário de agora, gente, meio-dia 16, tá? Meio-dia 16. Vamos aqui com cuidado, né? Porque dá pra ver que o realmente não dá para abusar, não. Ponto de ultrapassagem, não, praticamente, né, pouquinhos, né, pontos. E mesmo tendo aí, você tem que olhar também se no sentido contrário não tem alguém, né. Então tem algumas situações em que, ó, sendo permitida a ultrapassagem, mas ainda assim você depende, se for mão simples, você depende de sentido contrário, né. Então é isso aí. Aqui parece que é um loteamento ou fazenda, não sei se é isso. E aqui tá no quilômetro 50, tá? Da MG010. Velocidade desse local 60. Entrada da Fazenda da Saúde, olha aí, ó. Você quer ir na Fazenda da Saúde? Aí é a entrada. Mas creio que a gente está na direção correta, tá, gente? Ali na frente está um clássico, né, da história automobilística do Brasil, né? Um Fuscão azul, né? Não sei se é esse daí, qual é o nome dele, né? Esse azul aí, né? Qual nome correto dele, né? Mas pra gente, pra mim, eu considero azul, né? Mas tem vários tons de azul, né? Mas é um azulão ali. Na verdade, dois, né? Dois clássicos da época aí, né?
tanto a Kombi como o Fuscão ali, né? E a gente já tá num clássico da era um pouco mais moderna aí, que é com injeção eletrônica aí, o Corsa Wind, né? Isso aí, tem muitos velhos aí andando pela estrada ainda, hein? Velhos que eu tô falando, né? Mais velho é o estado do carro, né? Antigos, antigos. Nosso amigo Moraes da BR tem um desse aí, hein? Um Fuscão aí, um Fuscão da... que é caramelo escuro, né? Mas é isso aí. É um clássico, né? Da história aí do nosso país aí, dos veículos aí que tivemos na história, né? Atenção, radar fixo, limite 60. Aqui é um trechinho mais pra parte urbana, né? Pega uma parte urbana com radares e lombadas. Mais, né, semiárido, né? Até parece aí a região lá do Vale do Jequitinhonha, né? Mas aqui é uma região serrana, né? Não sei se acerto, se for atrás esse estilo mesmo, que eu creio que seja isso mesmo, um estilo mais semiárido, né? Mas tem belas cachoeiras no parque. Agora são meio-dia e 22 já. Passou, né, uma parte que tem restaurante Sabor de Minas, mas eu acho que a gente vai comer já lá na vila mesmo, né? Na vila da cidadezinha lá perto do parque. Como não conhecemos nada aqui, né? Nem mesmo lá, né? Mas pelo menos lá já tem mais opção, digamos. Na estrada nem tanto. Ali, me animei ali com o cardápio ali, mas eles infelizmente não colocam preço, né? Deveria colocar, né? Que fica mais fácil. Às vezes você encosta nos lugares, tem uns precinhos absurdos. Porque a gente sabe que isso aqui é uma rota turística, né? Então às vezes a gente fica meio cismado, né? Põe o preço que fica mais fácil. Com certeza ia vender mais do que tirando o preço. Moraes, olha só. Tem mais uma andando por aqui, hein, Moraes? Mas é placa Mercosul, né? Não dá pra ver a cidade de onde é. Mas está aí o registro.
obra aqui, que não dá pra ver se é um... se é alguma coisa, ele tava, apareceu como Aras ali, será que é Aras mesmo? Se... ou condomínio. Ou futuro condomínio. E agora vamos aqui em Bicô, vou deixar passar, que é ponto de ultrapassagem para ele, preferência. Aqui já não é mais, não era de Bicô ali atrás, mas já não é mais ponto de ultrapassagem. Então ele recuou e entrou na frente do outro. Eu estou respeitando a velocidade da via, tá gente? Então não é nem questão de eu estar andando devagar, não. Eu estou andando na velocidade da via. E vou seguir. Self-service, quilo, né? E aqui, literalmente, a parte mais sequinha mesmo, hein? A parte assim é mais seca da, do estado de Minas Gerais. Tá um calorzinho, viu? Daqueles aqui, a gente não tem nada pra medir aqui a temperatura, mas tá um calorzinho bem considerado. É só um ensaio aí para o Nordeste, né? Que a gente vai pegar realmente em algumas regiões aí, tem uma temperatura um pouco mais calor. Mas o calor do Nordeste é gostoso. E aqui o camarada ali embicou ali, quase pegou o motoqueiro, né? Infelizmente tem esse tipo de coisa, né? Pra que isso, né? Vindo na totalmente, né, dupla contínua aí, sem condição mínima do cara passar, mas o cara quer colocar os outros em risco, né? Porque se ele quer se arriscar sozinho é outra história, mas ele quis colocar os outros em risco. Se o coitado do motoqueiro aí não tivesse atento aí, o cara tinha pego o cara. Motociclista, né? Motoqueiro, motociclista. Não tô ofendendo nenhum, eu não sei qual. Tem uns que não gostam de ser chamado de motoqueiro. Então vamos colocar como motociclista mesmo. E aqui já tem um. Aparentemente o condomínio Serra do Cipó, né? Que já falou que tá 100% vendido. Então. Isso prova que vai ser procurado isso aqui futuramente como instância turística. Aqui é quilômetro 60 da 010. MG. É da MG 010, tá gente? MG. Aqui os ciclistas aí, ó. Pegada forte, inclusive com mulher. É isso aí, show de bola. É um gatinho. Um gatinho morto ali na beira da pista, né? O bichinho foi atropelado. Falamos em motociclista, está vindo aí, ó. Eita! Só as grandonas, hein? Só os motorzão pesado. É, porque aqui é esse tipo de... de moto aí, de motoqueiro, passa bastante, né? De motociclista, passa bastante nas estradas real. No geral, aí sim, em vários lugares você encontra eles. E como aqui tá na rota da estrada real, então você vê com mais frequência eles, né? Eles gostam muito, né? Queria eu ter aí esse privilégio aí de ter uma bichona dessa pra brincar um pouco, né? Eles gostam muito, né? E deve ser muito bom, sim. Tem moto dessa daí que é muito confortável para andar. Mas
a gente se serve com o que tem. E vamos que vamos se atualizar no que tá, né? Eu estou no Corsinha Wing mesmo. Está valendo. Atrás vem um clássico aqui de época. Não dá pra ver se é uma C10. Não, não é C10, é baixo. Eu queria até dar uma segurada só pra ele passar. Hoje aqui pra cá parece que os clássicos estão aqui hoje, hein? Os clássicos estão aqui hoje. Mas eu acho que ele não vai querer passar. Um azulão aí, né? Parece ser um. Não sei se dá pra ver se é um Corcel do 1 lá ou do 2, Corcel 2, parece. É que eu não consigo identificar exatamente esses carros, porque tem alguns que tem umas aparências aí, né? O retrovisor aqui eu não consigo. Mas o bichão tá vindo aí, ó. O bichão está vindo aí. Eu vou tentar entrar aqui, gente. Entrar pra mim pegar aqui um PF. Vou pegar um PFzão aqui. Pessoal, vou voltar aqui, só para mostrar aqui o atendimento que a gente teve aqui, 10, nota 10 aqui no, na estrada, né? A gente tá indo sentido Serra do Cipó. Qual é a altura do quilômetro aqui, meu amigo? Quilômetro 63 da MG10. Sentido Serra do Cipó. Sentido Serra do Cipó. É isso aí. Serra do... Então você serve aqui o quê? Nós temos aí o prato feito, o Mantex, tem os tiragosto aí. Preço campeão, R$16 do nosso Mantex e o prato feito. Ok. Então... Recomendo também aí, tá, pessoal? Depois aí vocês vão ver que vale muito a pena, tá? Aí, restaurante São Geraldo. Tá certo. Obrigado aí, viu? Obrigado pela atenção. Atendimento nota 10, tá, gente? Então, é, lugares bons a gente recomenda. Você pode ter certeza. Os lugares bons a gente recomenda. Aquele abraço aí, tá, pessoal? Obrigado aí. Obrigado. Então, pessoal, pra vocês se localizar, né? Do local do restaurante que a gente parou aqui, ó. Pra lá está, né, o sentido BH. E pra cá... está sentido Serra do Cipó, tá? E aqui está o restaurante, tá? O pessoal atendeu a gente nota 10 aí, tá? Recomendo aí. E deixo aí o meu abraço aí a todos aí que frequentam esse local aí. E muito obrigado, né, pelo atendimento aí. Agradecer aí o nosso amigo aí que nos atendeu super bem aí, tá? Então, lugares bons a gente recomenda, pode ter certeza. Compramos uma marmita aí de R$16, né? E muitas opções, tá, gente? Muito bom, muito legal o lugar, tá? Recomendo. No, dá pra ver que tem bastante opções aí no cardápio, tá? Então o local é esse. Deixa o meu abraço aí e até mais aí. E aí, pessoal, estamos de volta, tá? Já batemos um rangozinho ali, né? Marmitinha mesmo, tá bom demais. Marmitinha muito boa, tá? Realmente, valeu a pena. É, então, o horário agora já são 1h22 da tarde. Estamos indo aí a sentido Serra do Cipó, né? Não sei quantas cachoeiras hoje eu vou conseguir visitar, mas a gente vai ser breve, né? A gente não vai ter tempo de visitar todas as cachoeiras que tem algumas, né, dentro do Parque Nacional. Mas pelo menos as mais acessíveis aí a gente vai visitar e voltar. Aqui para trás ficou uma grutazinha também, se possível, a gente vai passar nela para conhecer. Então é isso aí. Para dividir um pouco com vocês, já estamos, eu creio que já estamos bem perto da vila, né? Da cidade que é antes do parque, né? Que o parque era um pouquinho depois da cidade, né? Então a gente passa pela cidade e depois segue para ter o acesso lá ao parque, da Serra do Cipó. Mas está valendo aí, né? Região daqui é uma região mais semiárido mesmo, né? E tranquilo, né? Nota aqui, né? Esses que passaram aí estão um pouco acima do limite da via, né? Que aqui é 80, tá? 80, 60 em algum lugar. E eu tô seguindo aí o limite da via. Mas quis passar, passou no ponto aí que é o ponto de ultrapassagem sem problema, né? Tá tudo corretamente. Aqui você já vê que tem entradas de condomínios aí, né, na região da Serra do Cipó. Não sei se já com moradores, né, ou se é futuro, né, condomínios.
Mas dá pra ver que aqui tá todo vapor, né? Essa parte de... essa parte imobiliária. Aqui seguimos, tá? Seguimos a nossa... nossa rota aqui, né? Não estamos tão devagar, tá, gente? É que o pessoal aí gosta de andar, pelo visto. Estamos na velocidade. Mas tudo bem. Se quer andar, que ande, cada um com sua responsabilidade. Não vou criticar ninguém, não. Mas aqui já a região já bem... bastante calor, hein, gente? Aqui já é um calorzinho quase do Nordeste, hein? Nem parece que a gente tá tão perto de... apesar que BH tava quente também, viu? A gente passou em BH, tava um calor daqueles, hein? Aí você vê, praticamente parece que a gente tá indo no sentido do Vale do Jequitinhonha, né? Que é mais seco, né? A região mais seca do extremo do estado da... de Minas Gerais, né? No sentido já Bahia, né? A última cidade lá é de Divisa Alegre, né? Então... aqui tá esse estilo aí quase, né? Dá quase pra lembrar dessa região aí do... região da, do Vale do Jequitinhonha, né? Mas tá valendo. Né? São novos, novas possibilidades aí que a gente tá conhecendo. A frente aqui dá pra ver, parece que lá não vai ser grande. Eu acho que a cidade que tem dentro, né, não é tão grande. A cidade que fica próximo à Serra do Cipó, né, pelo menos a entrada do Parque Nacional. Mas vamos ver lá, né, como é. Essa é uma cidadezinha bem interessante aí, né, pra si. Pelo que eu vi lá, é uma cidadezinha bem pequenininha mesmo. Bem pequenininha. Mas vamos conhecer, né? Venha conhecer com a gente, tá? Venha com a gente. Que eu espero que eu goste e que vocês gostem também, tá? A gente vai dividir. Ah, tá previsto para quantos quilômetros aí? Quantos minutos? 17. É, tá dando 17 minutos aqui, né? Pra... só que eu tinha selecionado Serra do Cipó. Então, assim, a vilazinha, a cidadezinha vai ser antes. Eu não sei quantos quilômetros que é a serra, né? Depois da cidadezinha. Mas é, tá dando essa previsão aí de 17 minutos. Tá, então vamos seguindo aí. Mostrando aqui um pouco. Aqui já tô me sentindo quase que no Nordeste, hein, gente? É quase que aquela... tanto a estrada aqui parece com a estrada do Nordeste, como o clima. O clima aqui já tá esse clima de Nordeste. Pra vocês verem, né? Tá... pega umas rotas ali pra frente que é bem friozinho, né? E aqui já... aquele gelo. Pô, aqui é aquele calor, né? Tem uns lugares pra frente lá que você pega aquele frio, né? Da zona da mata, bem fria. Mas tá valendo aí. O camarada passou aí a milhão. E aqui já pega um trechinho um pouquinho mais sinuoso, gente. Super sinuoso aqui, né? E aqui atrás de mim vem um camarada grudado aqui, que eu não sei que necessidade que tem, né? Você quer ultrapassar, faça isso na hora de ultrapassar, não ficar grudado, né? Mas é assim mesmo, cada um coloca sua forma de direção, né? No meu caso eu não faço isso, quando eu encosto já é para ultrapassagem, né? Mas cada um, né, pensa do seu jeito diferente, né? Pode pensar inclusive. Então cada um. E aqui é uma rodovia de... a maioria dela é de 60 mesmo, tá? Então realmente não tem condição mesmo de pensar em exagerar na velocidade, né? Já foi pensado já, né, que a condição ao máximo, né, que pode andar nela, né, de velocidade máxima é essa, né? Então cada um se conscientiza dessa parte, né? Se tiver alguma oportunidade aí dele passar, eu prefiro que ele passe e vá embora. Porque é bem complicado. Embora que praticamente todo o trecho, né, tem sem condição aí de ultrapassagem. Aqui ele, eu até sinalizei para ele tentar passar, mas já vem veículo contrário, porque é um ponto de ultrapassagem, seria, né? Mas aí tem que ver se tem mínima condição de ultrapassar. E aqui estamos aí.
de sertão, hein, gente? Quem gosta de sertão tá aqui, ó. Mas estamos em Minas Gerais, bem próximo a Belo Horizonte. Aqui está a menos de 100 km de Belo Horizonte. E já muda totalmente o clima, né? É as diferenças, né, que nós temos aí. Às vezes de um lugarzinho para outro, assim, não tão longe, já muda totalmente. Falando que é um atacado e varejo aí, futuro. Olha só. Aqui no meio do sertão, um atacado e varejo, futuro. É isso aí, descobrimos o que será as futuras instalações aí. É isso aí, aqui nesse miolo aqui dá pra ver bastante mesmo, né? Bastante condomínios futuros também, viu? É o que tá vindo aí. Certamente no futuro próximo aqui vai ficar bem explorada a parte imobiliária. Seguimos aqui, né? Tá dando 12 minutos de previsão aqui para chegar na, no caso, Serra do Cipó, que a gente tinha selecionado. Mas a cidade ela vem antes. Cidade é Santana do Riacho, tá, gente? E Serra do Cipó. Essa é a cidadezinha que a gente vai passar antes da entrada do Parque Nacional. E aqui tem uma Estância Serra, que deve ser um condomínio, né, fechado aí. Estância Serra do Cipó, tá, gente? A estradinha em si, a pavimentação está muito boa, tá, gente? Bem lisinho aí, algumas irregularidades, tá muito boa. Mas por a questão de segurança aí, de não ter acostamento, né? Isso já preocupa um pouco, né? Pra onde não tem acostamento é complicado, né? Mas de resto, a condição asfáltica tá boa, tá? A parte aqui tá bem legal. Pra
vê bastante área queimada, né, nos arredores aqui da rodovia, né? Aquele ar de serra, hein, gente? Olha só. Será que a cidadezinha vai ficar bem na parte de baixo? E agora já são 1h35. Eu não sei por que tanto carro parado, mas tem alguns carros, pode ser ponto de local de pescar, alguma coisa nesse sentido aí, algum tipo de lazer. Não tem pelo menos placa informando não alguma coisa. Aqui é o quilômetro 90.
que era a lombada aqui, gente, que apareceu 30 km por hora, mas acho que era pra quem ia sair do lado, mano. Ia sair do lado, hein? Mas. Mas aqui a gente já vai dar uma encostada aqui, isso é um dos pontos turísticos que a gente vai encarar, tá, gente? Esse faz parte de uma das partes que a gente vai encarar. A gente vai fazer aqui. Eu acho que vai dar pra fazer ali um videozinho. Então deixa eu só dar uma retornada aqui, vou estar mais ainda, mais afastado um pouco ainda do... E aí pessoal, estamos aqui do lado do monumento aqui, tá? Na beira da estrada é MG010, tá? Estamos próximo da Serra do Cipó já, né? Da vila, né? Da cidade que tem. E aqui é BR010. O Portinho está aqui, né? Bem empoeirado, mas não tem jeito, né? Se vai pro Nordeste tem que sujar mesmo, né? Então tá aí o bichinho empoeirado. E esse monumento, eu sei que tem um deles lá na parte da serra, meio do morro, lá em cima, bem alta, né? Parte alta. Mas aí fizeram uma segunda representação dele aqui, né? Então a gente até se sentiu surpreso, porque a gente sabe que tem dele lá e a gente não sabia nem a localização. Então, como já tem aqui, né? Vamos aproveitar e já vai fazer uma tomadazinha de vídeo aqui, tá? Então... depois vocês colocam aí, quem souber sobre o assunto, que por acaso vinha assistir o vídeo, né? Fala aí qual foi a ideia essa, né? De fazer uma segunda opção aí, né? Do monumento. Tá bom? Por enquanto é isso aí. Fábio Gomes da BR agradece a cada um de vocês. Deixa o meu abraço. Eu vou fazer um videozinho mais lá de perto, tá? Vou atravessar aqui, que por enquanto tem que estar com atenção, que aqui é uma rodovia sem acostamento, inclusive, tá? Então, está aí o monumento, ó. Monumento eu não vou saber nem exatamente o nome, que eu não sei se é Juquinha, mas a gente vai colocar lá depois o nome certo dele, né? Que a gente não pesquisou mesmo, porque a gente achou que nem ia achar esse monumento, tá? Porque pela questão de não ter a localização certinha, não conhecer muito o lugar, né? Então a gente imaginava que não ia. E ali no fundo ali tem uma casinha típica, né, de época. Mas parece ser de... é uma pousada, tá, gente? Deve ser muito bom ficar na pousadinha assim, né? Mas a gente não tá com tempo. A gente vai fazer um videozinho rápido aqui só pra mostrar, porque provavelmente o outro que tá lá na parte da serra a gente não vai saber a localização. Tá bom? Aqui a minha esposa aí, ó. Tá aí, curtindo o sol. Sol daqui. Tá quase igual ao Nordeste, tá, gente? Aqui. Tá quase igual ao Nordeste. Então... a gente finaliza por aqui, dá sequência aí no sentido da cidade aí, da próxima cidade que fica perto da Serra do Cipó, tá? E aqui é MG010 que passa. Sentido, o carro que tá vindo ali, né? É sentido Serra do Cipó, e o que tá indo aqui, o Fox, tá indo sentido BH, tá bom? Então, é isso aí. Agradeço a todos aí mais uma vez e daqui a pouco a gente volta com mais vídeos. Forte abraço.